Já adiantei o esquema e botei o servidor no caminhão. Agora é contigo. Toma cuidado na estrada, beleza? Essa carga é valiosa. É, valeu pela lembrança, mano. Isso é loucura total. CTOS AR, Data Reconstruction in Progress. Aqui está bom. Não saia do lugar até eu baixar dados suficientes para o servidor. Download concluído. Mas precisamos de mais amostras de dados, então toma aqui novas coordenadas. Veja só, está compilando dados da infraestrutura de vigilantes. Incrível! Negativo. Nem sinal do suspeito. Câmbio. Olho no elemento. Cruzou um ponto de controle. Recebido. Partindo para cima do suspeito. O elemento violou um ponto de controle. Cuidado, o caminhão está levando muito dano. Mais algumas porradas e ele já era. Cruzou um ponto de controle. CTOS AR, Data Reconstruction in Progress. Certo. Varrendo os dados dos ópticos, câmeras do CTO. Caralho, será que eles usam pra algo além disso? Transferência concluída. Precisamos de mais um conjunto de dados. Últimas coordenadas chegando. Seguindo o suspeito, câmbio.
CTOS AR. Data reconstruction in progress. Esses merdinhas não me deixam em paz, Bogley! Não deixe os drones destruírem o servidor antes de eu terminar. Saia do caminhão e dê cabo deles. Atire e jogue pedras, destrua eles psicologicamente com cyberbullying. Só mantenha-os ocupados até eu terminar a transferência. Estão atirando! Está longe demais. Estou utilizando o seu optic, então você precisa ficar no alcance. Zanzando por aí com esse servidor, e é melhor limparmos nossas digitais nele, afinal. Fala aí. Vou sobrecarregar as CPUs e causar um surto energético para destruir a bateria. O pulso eletromagnético vai destruir o servidor e os drones. Então, sabe, dá o fora daí. Foi divertido, não foi? Realizamos um roubo, tornamos a vida dos tiranos desse mundo mais difícil e mais importante. Eu consegui um novo brinquedinho para minha coleção. Agora volta pro abrigo. A Sabine quer falar com você e seus novos colegas. Bom trabalho, pessoal. É bom ver o abrigo sendo usado novamente. A única maneira de evitar que Londres caia na completa opressão é reconstruindo a resistência. Precisaremos recrutar, treinar e reabastecer nosso arsenal. O povo está ansioso para se revoltar e retomar a cidade. Por isso, precisamos mostrar que o DedSec está lutando do lado deles. Nada de errado com isso, mas são os figurões que precisam ser derrubados. Já tem mercenário da Albion em tudo quanto é canto de Londres. Que é canto? Dá pra ficar assim, não? Justo. Mas lembre-se de que o grupo Zero Day ainda está à solta. Eles já derrubaram o DedSec uma vez e pode apostar que eles vão tentar de novo. Acredito que eles foram os responsáveis pelos atentados e jogaram a culpa no DedSec. Com a sua ajuda, planejo desvendar esse mistério. Já temos muito o que fazer. Chega de papo. Bora desfoder Londres.
sou eu. Pra mim já chega. Tá certo que... Sei lá, eu já vim falando faz tempo que eu vou embora, mas hoje eu... Sua vez. Pronta pra ir? Achei que você tinha me esquecido. Um grupo de resistência requer integrantes com talentos especializados. Perícia técnica, treinamento físico e experiência com armas de fogo são indispensáveis. Os ringues de boxe clandestinos são um ótimo lugar para encontrar pessoas capazes de bater ou de apanhar. Derrote todos os oponentes na arena para enfrentar o melhor lutador. Eu garanto que provar sua superioridade física vai atrair novos talentos para o DedSec. Deve ser algum comportamento herdado de sociedades primitivas. Acho que com alguém como você podemos fazer uma diferença enorme. Quer ficar do lado certo da história? Espere, você faz parte do DedSec? Eu estou precisando de ajuda. Vamos fazer o melhor para ajudar. Qual é o problema? Meu amigo e eu, bom, andávamos com alguns ativistas. Fazíamos protestos contra a Albion, entre outras coisas. Em março passado, nós fomos atacados pela Albion. Eles o machucaram tanto que tiveram que levá-lo de ambulância. Ele aparentemente morreu, mas sumiram com o corpo. Eu só queria dar um adeus decente para ele. Ai, que horror. Se eu não puder dar um adeus adequado, pelo menos eu quero saber o que aconteceu. Se me arrumarem essa informação, serei eternamente grato. Parece coisa séria. A gente vai cuidar disso. Ai, meu Deus. O registro do tal amigo indica que ele foi pro hospital antes de morrer. Beleza, vamos investigar. E justiça de Londres sempre dependeram da polícia metropolitana. Não era perfeito, mas pelo menos havia algum controle democrático. Agora tem um xerife novo na cidade. Se você for vítima de um crime ou só quiser calar um protesto pacífico, tem uma nova força policial a quem recorrer. Direção automática desabilitada. E no quesito patrulhamento, eles não passam nem perto da boa e velha polícia. Thank you.
Você está no hospital onde morreu o amigo do nosso contato. Você deve conseguir acessar o registro completo por aí. Entendi. Brincadeira. Vou pegar a cobertura. Ligava a Albion e o clã Kelly aos atentados. Mas sei que o bando da Mary Kelly estava envolvido. Tão envolvidos em outros crimes que podemos investigar. Eu e uns amigos estamos dispostos a fazer isso. Ir atrás da Mary Kelly de novo. Porra, eu nunca vou aprender, né? Registro da inspetora Caitlin Lau. O clã Kelly e a Albion fizeram algum acordo. Ainda não tenho todos os detalhes, mas parece ser tráfico de drogas. O Centro de Processamento Europeu. Desde os atentados, a Albion pode pegar qualquer um nas ruas, chamar de imigrante ilegal e surgente do DedSec, qualquer coisa. Mas a gente sabe quem é o verdadeiro perigo. Aí o clã Kelly pega essas pessoas, esses imigrantes, deportados, vítimas, na verdade, e levam elas pra algum lugar. Mas pra onde? E por que isso? Tudo gira em torno da figura da chefona. Eu sabia que ela estava envolvida em alguma coisa, mas ela conseguiu se livrar. Só tem um jeito de eu fazer isso. Vigilância 24 horas por dia na Mary Kelly. Se me pegarem... Esse será meu último vídeo, mas tenho que descobrir o que ela está escondendo. Então o policial misterioso era a inspetora Caitlin Lau.
Parece que ela... Bill era um bando de babacas, mas trabalhar com o clã Kelly... Parece que a rede do Zero Day está conectada aos setores mais inescrupulosos de Londres. E pode nos levar diretamente até eles, incluindo o clã Kelly e a Albion. Muitas pessoas estão desaparecendo das ruas. Muita gente. A gente tem que fazer alguma coisa. A inspetora Lau mencionou que a Albion está comandando a operação no CPE. Detetives como nós normalmente chamam isso de pista. Esse combo de Albion e Clan Kelly não está me cheirando muito bem. E se a Caitlin Lau estiver certa, esse negócio vai voar para o começo da fila. Nós temos motivos para acreditar que um ex-agente do DedSec pode estar vivo, mas desaparecido dentro do CPE. Angel Lopes. Não é londrino, mas eu não ligo para isso, ao contrário de certas pessoas. Parece que o Angel foi capturado numa batida de imigração, o que, ironicamente, pode ter sido razão de ter escapado do expurgo do Zero Day sobre o DedSec. A aversão a imigrantes ganhou espaço em Londres desde os atentados e com o apoio da Albion. Assim, eles podem enviar qualquer um pro acampamento desumano deles. Temos que achar o Angel antes que descubram que ele é do DedSec. Isso é meio pessoal, gente. Mas a... Ai, merda. Mandaram ele lá pro CPE, onde vai ficar aguardando deportação junto com todo mundo. Isso se tiver sorte. Mandei os detalhes para o seu dispositivo e falei com o nosso contato do CPE. Ele vai te ajudar a entrar.